Pois é, todo ano é assim, né? As fortes chuvas de verão preocupam a Defesa Civil, como a gente viu também os moradores de regiões de áreas de risco. É, por isso as autoridades e especialistas têm discutido medidas para evitar que os temporais provoquem catástrofes de grandes proporções, como a de 2011 na região serrana do Rio. A gente vai conversar agora ao vivo com a repórter Anne Lotterman, que tem outras informações. Anne, bom dia para você. Que tipo de ação de prevenção já foi desenvolvida? Oi, Luciano, Raquel, bom dia para vocês, bom dia a todos. Olha, várias obras de contenção já foram realizadas. Além disso, foram instalados sirenes de emergência. O problema é que a gente ainda não consegue combinar com São Pedro para mandar a chuva somente para essas regiões onde foram realizadas essas obras de prevenção, né? Por isso, eu estou aqui com o Gustavo Cunhamelo, que é especialista em gerenciamento de risco. Gustavo, não dá para combinar com São Pedro e todo ano é a mesma coisa. A gente está sempre noticiando mais uma tragédia. Não seria muito mais fácil fazer essas obras de prevenção do que depois trabalhar com a remediação, ou seja, com vítimas, com a tragédia já instalada? Sem dúvida, é muito mais barato você trabalhar com prevenção do que você pagar a conta depois da destruição e dos danos causados pelo acidente. Isso em qualquer área de gerenciamento de risco para qualquer acidente. É muito mais barato você prevenir do que remediar. Nós estamos aqui em um dos pontos mais altos da cidade do Rio de Janeiro, na subida aqui do Alto da Boa Vista. Esse daqui aqui atrás é um dos pontos mais altos. Quer dizer, essa chuvinha que está caindo desde ontem, constantemente, o Alto da Boa Vista é uma região de risco na cidade do Rio de Janeiro. Com essa chuvinha, a gente está em estado de alerta? A gente pode considerar isso? Sim, o pico aqui do Alto da Boa Vista, com 1.021 metros, é o ponto mais alto do Rio de Janeiro. A gente tem uma série, todo o maciço da Tijuca aqui, que se liga lá na Jacarepaguá, o maciço de Pedra Branca, e mais atrás, aqui na Baixada Fluminense, o maciço de Ericinó, formam um conjunto de morros e montanhas. Os morros do Rio de Janeiro, a gente tem 327 morros e montanhas no Rio de Janeiro. Somando-se aos cursos d'água, rios, riachos, canais, valões, etc., são mais de 200. Então você tem aí mais de 500 áreas de risco. A chuva nessas montanhas, ela vai buscar a baixada, a área de alagamento. Ela vai escoar para buscar o mar, naturalmente. Essas áreas são alagáveis. Os morros da cidade têm os deslizamentos. A gente só trabalhou no Rio de Janeiro ainda em 60 áreas de risco, das 117 mapeadas pela prefeitura. Ô, Só que Gustavo. 117 eu ainda estou achando baixo. Gustavo, Oi. dessas áreas de risco, você falou 117 já mapeadas pela prefeitura, mas existem áreas possivelmente de risco que não foram mapeadas ainda. A prefeitura e o governo do estado, eles conhecem todas as áreas de risco para que possam fazer as ações necessárias nesses locais ou não? Essas áreas foram mapeadas, eles não abriram muito o detalhamento disso, então a gente não tem como avaliar. A princípio, contrataram universidades para mapear as áreas de risco. Agora, eu acho o número de 117, comparando-se a 327 morros mais 200 cursos d'água, um número relativamente pequeno. Pode ser que seja um pouco maior o número de áreas de risco. De qualquer maneira, o primeiro passo, de fato, é mapear isso corretamente. Segundo